Olá, telespectadores do programa Gente Legal. Eu sou o pastor Nando, pastor da Adpel do Jardim Tropical, líder da Regional 4. Estamos aqui no Seminário de Líderes e Obreiros da nossa regional. A abertura foi para os jovens, uma palavra abençoada com o pastor Carlos Rosa, com o tema Como o Mundo Te Vê. Eu estou aqui com o irmão Alan, que é o nosso líder de jovens da Regional 4, quem elaborou esse tema. Alan, é um tema importante para esse tempo que nós estamos vivendo, né? Como o mundo vê o nosso jovem? A importância desse tempo à sociedade, pastor, é mostrar a diferença do cristão dentro da sociedade de forma exemplar e caracterizar o crente de uma forma que nós possamos ser identificados, porque hoje nós precisamos mostrar de uma forma diferenciada, que o crente tem algo de Cristo na vida dele. Alan, nós estamos aqui com a cantora Eliade Galvão, líder de louvor, cantora. Deve ter a necessidade de se mostrar bem como um servo do Senhor no dia a dia, né? Qual a importância para você desse tema, Eliade? Como o mundo vê o jovem? Assim como para mim, como para todos os jovens que vieram ontem, foi impactante, porque é um tema muito abrangente, assim, eu acredito que é um tema muito atualizado hoje, que os jovens precisavam ter ouvido ontem, e assim, todos que vieram saíram satisfeitos, impactados com a presença do Espírito Santo de Deus. E tem mais jovens nossos aqui, das nossas congregações. Meu querido, qual a importância desse tema para você? O que você aprendeu com esse tema, com a ministração do pastor Carlos Rosa? Nós fomos totalmente edificados, foi uma ministração vinda diretamente do coração de Deus. Nós aprendemos que o mundo deve nos ver como cristãos e como uma maneira diferente. Nós devemos ser pessoas que levam a graça e a presença de Deus. Filho, você também com certeza aprendeu algo com esse tema, né? Você entende que é muito importante o jovem ter um comportamento ideal na sociedade? É muito importante, porque ainda mais para um jovem cristão, tem que ter um comportamento exemplar para dar exemplos para outras pessoas. E eu creio que vamos mudar essa geração. Nós jovens vamos mudar essa geração. Glória a Deus. Olha que palavra, Alan. Deve-se dar um bom comportamento e o jovem cristão dessa época mudar essa geração, né? Cultivar ou plantar para que cultivamos mais à frente uma geração diferente de pregadores, de missionários, de obreiros. Que Deus abençoe vocês, que vocês levem o que aprendeu aqui para outros jovens lá nos setores e nas congregações onde vocês estão. Deus abençoe todos os nossos ouvintes, telespectadores do programa Gente Legal. Fiquem com Deus.